Imagens do cotidiano estão por toda parte em aquarela. Paisagens, pessoas, flores e árvores ganharam uma versão em tinta na exposição O Desafio da Água, aquarelas do grupo de arte Atelier Nona Rostagno. O desafio da água, justamente o desafio de enfiar o pincel na água, a quantidade de água, e rolar com esse pincel muito maciamente em cima de um papel que está pronto para receber essa tinta, que ao molhar a água e na tinta vai receber, vai acontecer e vai surgir um efeito, uma pintura, uma paisagem, enfim. Então, o objetivo dessa exposição justamente é de divulgar esse desafio, porque todo mundo acha, ah, eu vou pintar, tô duas pinceladas, acabou, secas. Não. Dá duas pinceladas, molha, joga spray, papapá. Outros efeitos existem. A mostra reúne trabalhos da professora russa e de seus alunos. Uma maneira de incentivar o crescimento artístico e desenvolver ideias. Eu quero divulgar a técnica da aquarela para todo mundo, que eu acho que é uma técnica que ficou meio que perdida por aí. Por aqui, a imensidão da natureza ganhou novas cores. A técnica milenar utiliza tinta, papel e água. A técnica da aquarela é a tinta aquarela, que é uma tinta super natural, que é colocada em cima de um papel especial para aquarela, papel acima de 300 gramas. Existem gramaturas maiores, mas são caros porque são importados. O nosso também é importado, mas já temos fábricas no Brasil. E a tinta da aquarela mexe com água e o desafio da água, porque você tem que joga água e você tem que controlar, que é uma coisa muito difícil de ser controlada. A exposição fica no Espaço de Arte Moquite Okada, na Praia do Suá, até o dia 30 de julho. A entrada é gratuita. O espaço também está com inscrições abertas para a exposição de novos trabalhos.